Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Para quem não me conhece, eu me chamo Raquel e no vídeo de hoje você aprenderá de forma simples e prática a como baixar e instalar o aplicativo Consulta Placas de Veículos no celular. E antes de começar o vídeo, eu já te convido a se inscrever no canal, deixar o seu like e também ativar o sininho de notificação. Então vamos para mais um vídeo. Como vocês podem estar vendo aqui na minha tela, eu estou na minha área de trabalho, né? E a gente vai estar aqui entrando no aplicativo Play Store. É esse aplicativo que está aqui na minha tela. Eu vou entrar aqui nele. Ó, já acessei. Na aba de pesquisa aqui, vou voltar novamente. Na aba de pesquisa, você vai digitar assim: consulta placa de veículo. Veículos e vamos pesquisar. Ó, apareceu algumas informações aqui pra gente, tá? Nós vamos estar vindo aqui no aplicativo Consulta Placa de Veículos, tá, pessoal? Ele fica aqui embaixo aqui, ó, vamos entrar. Ó, ele tem essa carinha aqui. Bem tranquilo de encontrar. Tem algumas opções, mas é só você lembrar aqui que tem essa imagem, né, que fica bem tranquilinho. Esse aplicativo, ele está com 4,3 estrelas, tá? Avaliação boa. Lembrando que o máximo é 5, então está ok. Ó, a classificação dele é livre. E ele tem mais de 5 milhões de downloads. É muito download, tá? Tem muita gente baixando aí e utilizando. Você consegue estar nesse aplicativo aqui consultando placa tradicional, Mercosul e tabelas também, tá? De carro, moto, caminhão. Vamos estar dando uma olhada aqui nesse aplicativo. Vou entrar aqui nas imagens, tá? Informações sobre automóveis de forma rápida e fácil. Você vai digitar a placa, né? Do carro, da moto, do automóvel. Aqui vai aparecer informações sobre esse automóvel: se ele tem restrições, de onde ele é, quantas cilindradas, a marca do automóvel, o ano do modelo. Consegue estar vendo tudo aqui sobre essas informações. Ou quando ele não tem restrições, aparece aqui, né? Sem restrições, são informações atualizadas, tá? Você consegue estar pesquisando aqui, tirando a foto, né? Da placa, né? Digitalizando, no caso. Você mira ali a câmera do seu celular para a placa e ele vai já procurar aqui, né? No aplicativo e ele consegue encontrar as informações. Ou consegue estar vendo, né? Sobre a questão do veículo ser roubado, você consegue estar acionando a polícia, inclusive aparece aqui, né? Acione emergência polícia, né? Você consegue estar acionando pelo próprio aplicativo. Tá? Esse aplicativo aí é bem interessante para você que gosta, né? De acompanhar questões de automóveis, né? Você que está aí, às vezes, comprando um carro, interessado em um carro, por aqui você consegue estar olhando se esse carro está com restrição, se é roubado, se tá ok, tá bom? Vamos agora estar instalando esse aplicativo. Vocês vão clicar aqui em instalar. Ó, pessoal, já baixou aqui o nosso aplicativo. Vamos estar abrindo ele aqui. Você vai clicar aqui em abrir. Ok, é pra gente digitalizar a placa, né? Está carregando. Ó, já entrou. Tem anúncio, tá, pessoal? Ó, vamos aqui, ó. E para o aplicativo consultar placas de veículos. Eu clico, né, para ele direcionar para o aplicativo. Que você vai concordar com os dados de uso, né? Ou você vai. Tá aqui, né? Consulte, né, o veículo, consulte a tabela. Tem algumas informações, ó, calculadora combustível, consultar combustível é da sua região, tá? Aqui não precisa de cadastro esse aplicativo, ó, como vocês podem ver, ele já entra automático. É bem tranquilo, tem bastante anúncio, como vocês podem estar vendo aqui, né? Vou sair aqui para vocês verem melhor. É bem tranquilo aqui para você estar se cadastrando, se você tem interesse, né, e gosta de acompanhar sobre restrições de placa de veículos, aqui você consegue estar fazendo esse acompanhamento, tá, pessoal? É um aplicativo muito bom, né? Tem um pouco de anúncio, mas se você ir fechando ali, ele vai saindo, você consegue estar utilizando o aplicativo, tá?
É bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo bem rapidinho mesmo para mostrar para vocês sobre esse aplicativo bem bacana aqui, né, que tem na Play Store, tá? Se você gostou do vídeo, se te ajudou, eu peço que você se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sininho. Lembrando que você pode deixar sugestões de vídeos e melhorias aí nos comentários também. Eu aguardo vocês para o próximo vídeo. A gente tem vídeo aqui no canal toda semana, tá? Eu aguardo vocês aqui nesse canal para vocês assistirem todos os vídeos que tem aqui disponíveis, tá bom? Obrigada por estarem aqui comigo hoje e até o próximo vídeo.